Senhoras deputadas, senhores deputados, muito bom dia. Havendo o quórum regimental, vamos dar início à reunião ordinária da Comissão de Finanças e Tributação. E vossas excelências receberem seus respectivos gabinetes cópia da ata da primeira reunião ordinária da Comissão de Finanças e Tributação referente à terceira sessão legislativa da 19ª legislatura em discussão, não havendo quem queira discutir em votação. Senhores deputados, com cópia permaneça como se encontra, aprovado. Recebemos, Sua Excelência, senhor secretário de Estado da Fazenda, o ofício 0152/2021, encaminhando esse ofício à Comissão de Finanças, tratando sobre a republicação do relatório resumido da execução orçamentária referente ao sexto bimestre de 2020 e do relatório de gestão fiscal do Poder Executivo referente ao terceiro quadrimestre de 2020 e a publicação do relatório de gestão fiscal consolidado referente ao terceiro quadrimestre de 2020 para fins de observância das competências dispostas no artigo 132 para o primeiro inciso segundo da Constituição Estadual. Levo ao conhecimento de Vossa Excelência, se o senhor deputado desejar, a assessoria está apta a fornecer cópia. Solicito até que faça a digitalização e passe por meio magnético aos senhores deputados. Senhores deputados, vamos à pauta. Deputado Jerry Comper, Vossa Excelência com a palavra. Bom dia, senhor presidente, demais deputados. Eu tenho um projeto de lei, o 277.6/2020, do eminente deputado Fernando Krelin, dispõe sobre o programa Energia é Saúde e Inclusão Social e adota outras providências. Trata de proposição de autoria do deputado Fernando Krelin, que dispõe sobre o programa Energia, Saúde e Inclusão Social, objetivando destinar recursos financeiros advindos de dividendos e juros sobre capital próprio da Celesc para a saúde e esporte. A matéria foi lida no expediente da sessão plenária do dia 26 de agosto de 2020 e, posteriormente, encaminhada à Comissão de Constituição e Justiça, na qual mereceu parecer pela aprovação na reunião do dia 15 de dezembro de 2020. Vamos ao voto. Nessa comissão, a proposição é analisada dentro do que preceitua o inciso 2º do artigo 73, combinado com o inciso 2º do artigo 144 do Regimento Interno, quanto aos aspectos financeiros e orçamentários de quaisquer proposições que importem aumento ou diminuição da receita ou despesa pública, quanto à sua compatibilidade ou adequação ao plano plurianual, à lei de diretrizes orçamentárias e ao orçamento anual. Nesse sentido, verifico que a proposição não importa em aumento de despesa pública, sendo compatível com as peças orçamentárias vigentes, estando, portanto, apta a sua regular tramitação neste Parlamento. O projeto, em comento, pretende somente vincular uma receita oriunda dos dividendos e juros sobre o capital próprio da Celesc, que não tem destinação constitucional ou legal para a área de saúde e esporte. Portanto, não há criação nenhuma de despesa ou aumento de despesa, muito menos cria atribuição ao órgão do Estado. Ante o exposto, não havendo óbice de ordem financeira e orçamentária, manifesto-me no âmbito desta Comissão de Finanças e Tributação pela aprovação da continuidade regimental da tramitação do projeto de lei número 0277.6/2020. Então, senhor presidente, é pela aprovação. Terminou, deputado Jair? Sim. Senta aqui. Silvio, senta aqui. Senhores deputados, Sua Excelência, deputado Jerry Comper, emitiu parecer ao projeto de lei 0277.6/2020, que dispõe sobre o programa Energia é Saúde e Inclusão Social e adota outras providências. O autor da matéria é também o eminente deputado Fernando Krelin. E o relatório é pela aprovação da matéria em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Sargento Lima. Deputado Sargento Lima, com a palavra. Vistas em gabinete, presidente. Vista em gabinete, deputado Sargento Lima. Bom, eu também peço, já que o deputado vai pedir vista, também peço
porque o projeto ele é meritório, ele tem uma boa intenção, mas eu fui olhar a destinação desses dividendos de juros sobre capital próprio, a qual o Estado recebe, e percebi que boa parte dele é usado para pagar dívidas do Estado com a companhia. Ou seja, o Estado não paga, e aí o que acontece? A companhia acaba retendo esses juros sobre capital próprio e dividendos que teria distribuído para o Estado. É uma forma que o Estado tem de continuar recebendo a iluminação, o serviço da Celesc, e com isso ele a Celesc retém esses juros em nome da dívida que o Estado tem. E a outra destinação, e a outra parte é destinada ao pagamento da amortização e pagamento de juros da dívida do Estado com seus credores. Então, me preocupou um pouco só essa destinação, apesar de, como eu falei, ter uma boa intenção o projeto. Mas já que vou pedir vista, eu também vou pedir vistas em gabinete. Então. Vista em gabinete também, deputado Bruno Souza. Vamos passar a palavra para a deputada Luciane Carminati. Vossa Excelência, com a palavra. Quero cumprimentar o presidente, cumprimentar os deputados e deputadas. Eu tenho em mãos dois projetos de lei, uma medida provisória, perdão, e eu inicio com o PLC 00029 de 2021, que altera o artigo 1º da Lei Complementar 459 de 2009, que institui no âmbito do Estado de Santa Catarina os pisos salariais para os trabalhadores, que especifica e adota outras providências. Bem, presidente, nós fizemos um relatório de 3 páginas, mas em função do horário, eu coloco todo o relatório em apreciação aos deputados para que possam fazer a sua análise, mas quero apenas dizer que em relação a esse PLC, os pisos são autorizados pela Constituição Federal, pela Constituição Estadual. Nós já temos essa prerrogativa todo ano no acordo entre o setor empresarial e os trabalhadores e negociam, então, o reajuste de acordo com o INPC. Para esse ano, houve um consenso em 5,45, que é o percentual do INPC, para as faixas de acordo com a lei. E a primeira faixa, então, passa para 1.215, a segunda 1.281, a terceira 1.260, a quarta 1.329. A primeira passa de 1.215 para 1.281, a segunda de 1.260 para 1.329, a terceira de 1.331 para 1.404 e a quarta de 1.391 para 1.467. Então, eu quero só reafirmar que já temos essa prerrogativa anual, houve um acordo entre o setor empresarial e as categorias, as federações, e o meu parecer é pela aprovação, resumidamente. É pela aprovação, parecer e voto da eminente deputada Luciane Carminati ao projeto de lei complementar de número 002.9/2021, procedência do Governo do Estado, que altera o artigo 1º da lei complementar 459 de 2009, que instituiu, no âmbito do Estado de Santa Catarina, pisos salariais para os trabalhadores que especifique e adota outras providências. Em discussão, não havendo quem queira discutir. Presidente. Deputado Bruno, com a palavra. Eu não vou pedir vistas, mas vou votar contrário. No plenário, eu justifico o fundamento melhor o meu voto, mas como eu sou contra tabelamento de preço e sou contra excluir do mercado de trabalho aqueles que têm uma produtividade menor do que um salário mínimo, então eu voto o contrário. Eu acredito que quem produz menos que o salário mínimo também merece uma oportunidade de começar a trabalhar e começar a ganhar experiência e aumentar a sua produtividade individual. Então, só para votar contrário ao projeto. Senhores deputados, deixa eu aqui explicar um pouquinho mais. Trata-se do piso regional. A Constituição Federal determina que a todos os trabalhadores seja pago o piso do salário mínimo. Mas, na época que o presidente Fernando Henrique Cardoso exercia o seu mandato, ele criou o piso regional. E o sul do Brasil, em especial Santa Catarina, adotou, e foi no governo de Luiz Henrique da Silveira, adotou o seu piso regional, ou seja, os valores aqui fixados são bem maiores do que o salário mínimo fixado por lei.
Então, o trabalhador catarinense ganha realmente bem mais do que ganha o salário mínimo. Não quer dizer que ainda que é o suficiente, mas que ganha mais, ganha, não resta a menor dúvida. E todos os anos, projeto dessa natureza aporta na Assembleia Legislativa para ser votado. E este ano, a relatora do projeto é a deputada Luciane Carminati. Então, não havendo mais quem queira discutir, coloco em votação o relatório e voto do deputado Luciane Carminati, que é pela aprovação da matéria. Senhores deputados, concordam, permaneçam como se encontram, aprovado por maioria. Com voto contrário, deputado Bruno Souza. Deputado Luciane Carminati, Vossa Excelência continua com a palavra. Então, medida provisória 0231 de 2020, de procedência do Governo do Estado, que dispõe sobre o ressarcimento a hospitais das diárias de leitos de UTIs, de unidades de terapia intensiva, não habilitados pelo Ministério da Saúde, disponibilizados ao enfrentamento da emergência de saúde pública de importância internacional decorrente do coronavírus responsável pelo surto de 2019. Também nós fizemos aqui um relatório de 3 páginas, eu vou sintetizar pela importância que tem essa matéria e quero dizer aos deputados que eu recebi ontem à tarde essa medida provisória, fiz contato com o secretário da Saúde, com alguns hospitais, para justamente ter a segurança de poder apresentar hoje já esse relatório. A matéria foi lida, então, no dia 15 de dezembro do ano passado, né, no plenário da LESC, posteriormente remetida à CCJ. Na oportunidade, o deputado Vampiro foi o relator e apresentou o parecer pela admissibilidade. Foi colocado em votação a MP, foi aprovado por unanimidade na CCJ, e aí ela vem, então, este ano para as finanças. Eu quero também trazer as informações aqui, sem mencionar com muita ênfase, todos os dados do ponto de vista da pandemia, e ontem mesmo nós tivemos a presença do secretário de Estado da Saúde, que fez um relato, né, embora o requerimento dos deputados Bruno e Gessé tratavam do SAMU, mas acabou entrando no debate do Covid, né? E o que se percebe é o aumento do número de casos em todas as regiões, né, no nível gravíssimo, e por conta disso a necessidade de novos leitos de UTI. Para vocês terem uma ideia, só aqui no Oeste, 26 novos leitos agora, recentemente no HRO, até o dia de ontem, mais 10 leitos no Hospital Privado de São Miguel, mais 10 em Maravilha e 10 em Xanxerê. Estou pegando aqui só um recorte para entender a velocidade da abertura de novos leitos que precisa ser feita. Acredito que em alguns lugares demorou demais, inclusive, mas a gente esbarra na seguinte situação, deputados e deputadas. Nem todos os leitos de UTI Covid estão credenciados, ou seja, pagos pelo Ministério da Saúde. Segundo o secretário de Estado, 50% estão sendo pagos pelo Ministério da Saúde e os outros 50% não são leitos credenciados. Então, por isso essa medida provisória, para justamente fazer o pagamento das diárias de leitos de UTI Covid nos hospitais que o Estado ampliou esses novos leitos. Então, com isso, o Estado vai fazer o pagamento de R$ 1.600 a diária num leito de UTI Covid, que é o valor que o Ministério da Saúde também repassa para os leitos credenciados. Então, não havendo óbice, né, diante de todas as tratativas e normativas conforme o regimento desta casa, não havendo incompatibilidade para a competência da Comissão de Finanças e Tributação, o meu relatório é pela aprovação da medida provisória, devendo ser transformada em projeto de conversão em lei, sem alteração do conteúdo original da medida provisória. É isso, presidente. Senhoras deputadas, senhores deputados, relatório e voto da eminente deputada Luciane Carminati, a medida provisória 0231/2020, de autor do Governo do Estado, que dispõe sobre o ressarcimento a hospitais das diárias de leitos de unidades
de terapia intensiva, UTIs, não habilitados pelo Ministério da Saúde, disponibilizados ao enfrentamento da emergência de saúde pública de importância internacional decorrente do coronavírus responsável pelo surto de 2019. Em discussão, é pela aprovação da matéria, em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Presidente. Deputada Marlene Flenger. Não, só quero aqui fazer questão de frisar que nesse momento, né, esse momento que a gente vive exige ações concretas, emergenciais e contundentes, e essa é uma ação extremamente importante, porque nesse momento nós precisamos agilizar o processo de credenciamento de leitos. Não adianta discutir de quem é competência, tem que fazer. Então, aproveitando, já declarando meu voto a favor, obviamente, mas também parabenizando o Estado por essa iniciativa, que é imprescindível para salvar vidas no Estado de Santa Catarina nesse momento. Não havendo mais quem queira discutir, em votação, os senhores deputados concordam, permaneçam como se encontram, aprovado por unanimidade. Deputada Ana Campagnolo, por gentileza, Vossa Excelência. Bom dia, senhor presidente. Estabelecido pelo senhor a necessidade de nós fazermos com um pouquinho de pressa, vou relatar brevemente os dois relatórios que estão sob minha responsabilidade. Primeiramente, o parecer ao projeto de lei 0243.7 de 2020, de autoria do deputado Coronel Mocelin, que dispõe sobre a remarcação e o cancelamento de pacotes de eventos que teriam sua execução durante a pandemia. Resumidamente, os senhores sabem que o setor de eventos foi brutalmente afetado por essa pandemia, alguns contratos foram cancelados, outros tiveram que ser remarcados, enfim, esse projeto de lei serve apenas para trazer segurança jurídica aos envolvidos desse setor, clientes e empreendedores. Então, diante do exposto, não vou ler o voto, porque os senhores já têm acesso a ele, e também é pedido do presidente pela celeridade. Voto pela aprovação do projeto de lei número 243.7 de 2020. É pela aprovação, parecer e voto da eminente deputada Ana Campagnolo ao projeto de lei 0243.7/2020, de autoria do deputado Coronel Mocelin, que dispõe sobre a remarcação e o cancelamento de pacotes de eventos que teriam sua execução durante a pandemia Covid-19. Em discussão, não havendo... Presidente. Deputado Bruno, com a palavra. Esse é um projeto que, na minha opinião, deveria passar pela Comissão de Economia. Infelizmente, pelo que eu estou vendo aqui na tramitação, não vai passar na Comissão de Economia, já que é um debate que afeta aquela comissão. Então, não me resta alternativa, nem no âmbito desta comissão, votar contrário ao projeto. Senhor deputado, não havendo quem queira discutir, em votação. Senhor deputado, concorda, permaneça como se encontra, aprovado por maioria. Com voto contrário, deputado Bruno Souza. Deputada Luciana Ana Campagnolo, ainda com a palavra. Também queremos votar o requerimento número 0001.2021, que é de autoria do deputado Sargento Lima, nosso colega nesta comissão. Trata-se de um requerimento para constituir uma comissão mista formada por membros da Comissão de Finanças, da Comissão de Segurança Pública, do Trabalho, Administração e Serviço Público, com o prazo de 60 dias de funcionamento para tratar sobre cargos e salários da carreira da Polícia Militar de Santa Catarina e dos bombeiros de Santa Catarina. É muito simples, o impacto orçamentário já foi comentado no nosso relatório. O voto é pela aprovação, tratando-se de uma matéria muito recorrente, uma comissão mista a se formar com, inclusive, membros desta Comissão de Finanças. Eu voto pela aprovação, senhor presidente. É pela aprovação o parecer ao requerimento de número 001.0/2021, de autoria do eminente deputado Sargento Lima, que requer a constituição de comissão mista formada por membros da Comissão de Finanças e Tributação, Comissão de Segurança Pública, Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público, com prazo máximo de funcionamento de 60 dias, com o objetivo de propor ao Poder Executivo Estadual o plano de cargos e salários, carreira e vencimento da carreira de praça militar do Estado de Santa Catarina e do Corpo de Bombeiros Militar. E o parecer, deputada Ana Campagnolo, é pela aprovação da matéria em discussão, não havendo quem queira discutir em votação. Senhores deputados, concordam, permaneçam como se encontram, aprovado. Só para agradecer a deputada Ana Campagnolo pelo parecer ali e assumo o meu compromisso aí de não trabalhar ali mais do que os 60 dias nessa comissão, aí, presidente. Muito obrigado, deputada Ana. Deputada Ana Campagnolo, Vossa Excelência tem em mãos o requerimento original? Sim, senhor. Eu solicito a assessoria que traga até a mesa para verificar a composição dessa e já indicar os membros para fazer parte desta comissão. Perfeitamente. Já estamos indo buscar.
Vamos ver aqui, examinar o requerimento, se a solicitação do deputado Sargento Lima é para a constituição da comissão com 5, 7 ou 9 membros. Pois bem, vamos lá. O deputado Sargento Lima, ao requerer a constituição da comissão mista, propõe que seja com 2 membros da Comissão de Finanças e Tributação, 2 membros da Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público e 1 membro da Comissão de Segurança Pública. Então, podemos, no âmbito interno desta comissão, escolher os 2 membros. Obviamente que vamos, um dos membros, vamos escolher o proponente, deputado Sargento Lima. Todos concordam? E quero propor a deputada Luciana Carminati. Obrigada. Como segunda... Presidente... Pois não, deputado Sargento Lima. Já tive a oportunidade de trabalhar em outra comissão mista com a deputada Luciana Carminati ali. Para mim não existe óbvio algum, problema algum nessa situação aí. E a gente trabalha pelo voluntariado também, né? É o mais importante, né? Se ela se coloca à disposição ou qualquer outro deputado, para mim sem problema algum. Vossa Excelência se coloca à disposição, deputada Luciane? Sim, se for da vontade dela. Havendo a concordância da deputada Luciane Carminati e também do deputado Sargento Lima, consulto os demais deputados, se todos concordam. Havendo a concordância, fica aprovado o nome do deputado Sargento Lima e deputada Luciane Carminati, como membros da comissão mista aprovada por esta casa, por essa a comissão. Deputado Silvio Drevic, Vossa Excelência com a palavra. Senhor Presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, trago aqui o projeto de lei 238/2020, de autoria do Governo do Estado, que altera a Lei 12.911/2004, que dispõe sobre a criação do Conselho Estadual de Segurança Alimentar e Nutricional e do Fundo Estadual de Segurança Alimentar e Nutricional e adota outras providências. Me permite, senhor presidente, eu fazer uma leitura um pouco mais extensa, por conta do que já se debateu nesse projeto, ou melhor, debateu-se com relação à Comissão de Constituição e Justiça, mas como a nossa comissão ela é relevante no sentido orçamentário e financeiro, eu vou me ater principalmente nessa parte mais que é de nossa incumbência, que é orçamento e finanças, e por conta disso, devo citar alguns argumentos que tenho feito nesse relatório, bem como o encaminhamento que farei na sequência. Portanto, a Constituição Federal, no artigo 156, parágrafo 5º, prevê que a lei orçamentária anual compreenderá o orçamento fiscal referente aos poderes da União, seus fundos, órgãos, entidades da administração direta e indireta, inclusive fundações, instituições e mantidas pelo poder público no seu artigo 167 do inciso 8º e veda a utilização sem autorização legislativa específica de recursos dos orçamentos fiscal e da Seguridade Social para suprir necessidade ou abrir déficit de empresas, fundações e fundos, inclusive mencionados no artigo 165, parágrafo 5º. A Lei Nacional 4.320, de 17 de março de 64, que institui, ou melhor, que estatui normas gerais do direito financeiro para elaboração e controle de orçamento, Balanço da União, dos Estados e Municípios e Distrito Federal, recepciona pela Constituição Federal de 88 e determina que, em seu artigo 72, da aplicação das receitas vinculadas e fundos especiais, dar-se-á por meio de dotação consignada no orçamento ou em créditos adicionais. Pela interpretação do que dispõe o citado artigo 72 da Lei 4.320, de 64, torna-se obrigatório que as aplicações das receitas vinculadas a fundos
se façam sempre por meio de dotação consignada na lei do orçamento, ressaltando a importância de que os fundos devam ter seus próprios planos de aplicação em que demonstrem as respectivas origens e aplicações dos recursos financeiros que acompanharão o orçamento geral da entidade. Nesse contexto, causa estranheza a este parlamentar que não haja uma unidade orçamentária que contemple as dotações e as ações relativas ao Fundo de Segurança, de Nutrição e Segurança Alimentar, tendo em vista o pressuposto de que este fundo é um instrumento financeiro, digo financeiro, das atividades coordenadas pelo Conselho de Segurança e Alimentação Nutricional, sendo inevitável questionar a efetividade da atuação do Conselho. Dessa análise preliminar, senhor presidente, vislumbra a necessidade de, antes de emitir o parecer conclusivo no âmbito deste colegiado e para um melhor posicionamento acerca da matéria, solicitar a promoção de diligência do projeto, digo do projeto de lei 238/2020, à Casa Civil, para que encaminhe os presentes autos à manifestação da Secretaria de Estado da Fazenda, explicando, um, a não inclusão do Fundo Nacional, do Fundo de Segurança Alimentar e Nutricional como uma unidade orçamentária na lei orçamentária anual, o que aparentemente nunca ocorreu, em que pese o fundo tenha sido instituído em 2004. Dois, como foram executadas as ações relativas à segurança alimentar e nutricional no Estado, vês que, de fato, o Fundo de Segurança Nutricional e Alimentar não foi contemplado no Orçamento Geral do Estado. E, três, como foram contabilizadas as receitas advindas de convênios, acordos e contratos realizados com entidades governamentais e não governamentais, nacionais e estrangeiras, assim como transferência da União, cuja finalidade tenha sido de financiar ações relativas à segurança alimentar e nutricional. Ainda, senhor presidente, ocorre que, em pesquisa feita nas leis orçamentárias anuais, inclusive na proposta orçamentária, digo orçamentária, para o exercício 2021, não existem, aparentemente, consignações que digam respeito ao Fundo de Segurança Alimentar e Nutricional. Portanto, senhor presidente, o meu encaminhamento para poder dar o voto definitivo hoje é pela diligência. Senhores deputados, é pelo diligenciamento, parecer e voto do deputado Silvio Dreve, que é o projeto de lei 0238.0/2020, em que autor o Governo do Estado, que altera a lei 12.911/2004, que dispõe sobre a criação do Conselho Estadual de Segurança Alimentar e Nutricional e do Fundo Estadual de Segurança Alimentar e Nutricional, e adota outras providências. É pelo diligenciamento da matéria, em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Senhores deputados, concordo, permaneço como se encontra, aprovado o diligenciamento. Deputado Sargento Lima, Vossa Excelência, com a palavra. Senhor presidente. Muito bom dia, senhor presidente, senhoras e senhores deputados. Eu tenho aqui em minhas mãos aqui o PL 166.0/2020, de Lavra, do deputado Paulo Excel, que dispõe sobre a criação do sistema cicloviário no estado de Santa Catarina e adota outras providências. E, senhor presidente, também tem o 199.9/2020, de Lavra, do deputado Coronel Mocelin, que dispõe sobre horário de atendimento preferencial sobre clientes idosos com deficiências pertencentes ao grupo de Covid. Também tem em minha mão o 286.7/2020, de autoria do deputado Márcio Machado, que dispõe sobre aplicação de multa após trânsito julgado para pessoas que forem condenadas pelo crime de pedofilia no estado de Santa Catarina. Para abreviar, como eu vou pedir o diligenciamento para as três matérias, peço a Vossa Excelência se tem condições de a gente votar pela diligência, porque os três projetos eu irei diligenciá-los. Vamos lá. O deputado Sargento Lima propõe parecer e voto aos projetos PL 0166.0/2020, de autoria do deputado Paulo Excel, o PL 0199.9/2020, de autoria do deputado Coronel Marcelinho, e também
do PL 0286.7/2020, de autoria do deputado Márcio Machado. Sua Excelência emite 3 relatórios, 3 votos, que são pelo diligenciamento. Consulto, senhor deputado, se aceitam votarmos em bloco os 3 projetos de lei pelo diligenciamento. Havendo acatamento, coloco, então, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Senhor deputado, com qual permaneça como se encontra, aprovado o diligenciamento dos 3 projetos de lei. Deputado Bruno Souza, Vossa Excelência com a palavra. Para o projeto 0236.2/2020. Perfeito, presidente. Eu tenho em minhas mãos o projeto. Perdão, esse foi o que eu retirei de pauta. Eu tenho em minhas mãos o PL 273.2/2020, que dispõe sobre o parcelamento do imposto sobre propriedade de veículo automotor nas condições que especifica. O deputado, o autor, é o deputado Altair Silva. Trata-se de um projeto de lei que dispõe sobre o parcelamento do imposto sobre o IPVA nas condições que traz o projeto. Após o trâmite na comissão na CCJ, a matéria foi aprovada com maioria, com parecer favorável do relator deputado João Amin. O projeto chegou a essa Comissão de Finanças, onde foi apontado o relator, pelo que requeriu o envio do projeto de diligência para a Secretaria da Fazenda e para o DETRAN. Considerando a análise da matéria, sob a ótica da presente comissão, oriento-me a partir do artigo 144 para fazer a análise dentro das competências dessa comissão. O projeto possibilita o parcelamento dos débitos relativos ao IPVA, vencidos e não pagos, que tenham fato gerador anterior a 1º de janeiro de 2020. Que tenham fato gerador anterior a 1º de janeiro de 2020, desde que não escritos em dívida ativa. Eu vou ser breve, aqui nós fizemos um longo parecer, mas pelas razões acima, com fundamento no artigo 73 do regime interno, eu voto pela aprovação do projeto de lei 773.2/2020. Senhores deputados, o deputado Bruno Souza emite o seu relatório e voto ao PL 0273.3/2020, de autoria do eminente deputado Altair Silva, que dispõe sobre o parcelamento do imposto sobre propriedade de veículos automotores e IPVA nas condições que especifica. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. O senhor deputado, concorda, permaneça como se encontra. Aprovado. Presidente. Deputado Bruno, ainda com a palavra. Eu, após o último deputado relatar o seu projeto, eu só gostaria de 1 minuto para fazer uma proposição aos deputados em relação ao Bloco X. Quero propor, em conjunto com a comissão, um ofício solicitando o adiamento do chamado Bloco X, ou Bloco 10, que se chama. Eu só gostaria de 1 minutinho, apenas para, se for possível, para explicar para os deputados o que está acontecendo e pedir o apoio dessa comissão, porque acredito que o tema é afeto a nós. Deputado Bruno, eu tenho em mãos aqui o documento que Vossa Excelência remeteu, o ofício, mas a decisão será da seguinte forma: vou conceder vistas coletivas a todos os senhores deputados para decidir na quarta-feira da semana que vem, tendo em vista que os deputados não conhecem a matéria. Mas Vossa Excelência tem o direito de falar, de expor, de fazer os seus comentários acerca do ofício. Eu faço agora ou faço no final, presidente? Pode fazer agora, não tem problema nenhum. Eu vou remeter para cada deputado cópia da minuta desse ofício. E cada deputado vai estudar a matéria na quarta-feira que vem. Se nós aprovarmos, nós vamos dar uma redação da comissão. O assunto é muito simples. Eu vou solicitar, caso os deputados sintam-se confortáveis, porque farei aqui uma explicação muito breve, muito simples, para que, se a gente pudesse emitir isso o quanto antes, aqueles que concordarem, nós possamos emitir. Assim como já aconteceu anteriormente nessa comissão, diversos assuntos foram trazidos extra pautas, um deputado explicou e a comissão viu do que se tratava o assunto e apoiou. Eu mesmo já votei favorável a esse tipo de deliberação aqui nessa comissão. Então, o precedente existe para ser votado hoje, se os deputados assim quiserem. Bom, senhores,
O bloco X significa uma obrigatoriedade que as empresas de comércio, serviços, restaurantes, mais na parte de serviço seriam mais os restaurantes, eles têm de enviar, é uma nova obrigação, algo que não existia, que hoje não está implantado ainda, e vem sendo prorrogado desde 2019. E por que vem sendo prorrogado? Porque é uma obrigação que traz uma burocracia enorme, principalmente para as pequenas e médias empresas, que muitas vezes têm que contratar uma pessoa especificamente apenas para tratar do cuidado com esse bloco X. E o que esse bloco X ele emite? O que, que ele pede? Ele pede que diariamente seja encaminhado à fazenda um saldo do estoque e também das vendas das empresas. Para uma empresa grande, isso não é um único problema. Agora, os senhores não têm ideia da quantidade de empresa pequena que nos procura reclamando que eles não têm condições de cumprir com essa obrigação, porque eles terão que aumentar, porque não existe ninguém que disponível na empresa, então eles terão que aumentar os seus custos para poder dar atenção a essa exigência, e ainda mais em um ano de crise como nós estamos. Então, eu tenho sido procurado por diversas entidades, diversos empreendedores, solicitando um novo adiamento, para que pelo menos ele não seja implantado, que essa burocracia não seja implantada em um ano tão complicado como está sendo em 2021 e que promete repetir pelo menos em parte o ano 2020. Então, que se espere um pouco, então, se o governo vai realmente aplicar essa exigência, que se possa esperar um pouco para aplicar. Já que se adiou de 2009 para cá, se adie um pouco mais para evitar pegar esse período onde o comércio, onde o setor varejista está mais sensível, está mais fragilizado. Então, o que nós pedimos aqui é um adiamento até o final do ano. Como eu falei, esse é uma exigência que é nossa aqui de Santa Catarina, não é obrigatório nós impormos agora, vai trazer uma burocracia extra, principalmente para aqueles pequenos que irão sofrer mais com isso. Então, o que eu faço aqui é um ofício pedindo à Secretaria da Fazenda que possa postergar e adiar a implantação desse bloco X, atendendo aos diversos apelos de diversas entidades, diversos pequenos empreendedores, principalmente, que estão com muito medo dessa exigência justamente nesse ano. Senhoras deputadas, senhores deputados, o deputado Bruno fez uma explanação, mas eu vou consultar os senhores deputados se é pela votação hoje ou vista coletiva para decidirmos isso na quarta-feira que vem. Vou começar com os deputados presentes. Deputado Jerry Comper, Vossa Excelência, pela aprovação hoje ou... Vistas em gabinete. Deputado Silvio Drevic. Senhor presidente, com a matéria que eu desconheço, que estou recebendo hoje, eu peço também vista em gabinete para me manifestar na próxima reunião de quarta-feira que vem. Deputada Ana Campaiolo. Da mesma forma, senhor presidente. Inclusive, sugiro o senhor propor a vista coletiva. Eu propus já a vista coletiva, mas o deputado Bruno fez a explanação e ele está requerendo que seja votado hoje. Então, vou colocar em votação. Consulta, deputada Luciana Carminati. Também vista, presidente. Deputada Marlene Flenger. Eu, em princípio, eu sou favorável ao adiamento dessa aplicação também, que considero que não é um momento, principalmente porque atinge pequenos e médios empreendedores aqui de Santa Catarina, mas também concordo com vistas porque para conhecer o projeto um pouquinho melhor. Deputado Sargento Lima. Eu até votaria hoje sem menor problema mesmo, mas já que os deputados estão todos aí optando aí por na próxima semana, aí, sem problemas. Visto em gabinete todos os senhores deputados, mas com o compromisso de votarmos na quarta-feira da semana que vem. Eu só faço uma ressalva, presidente, que está anotado aqui. É a primeira vez que eu vejo vistas em gabinete de um ofício. É a primeira vez que eu vejo isso na comissão. Durante 2 anos fiz parte dessa comissão, diversos ofícios foram trazidos. Eu vou trazer, inclusive, na próxima reunião, alguns exemplos. E é a primeira vez que eu vejo isso acontecendo, de não ser deliberado um ofício, ainda mais num momento em que o comércio tanto precisa da gente. É a primeira vez. Então, eu já deixo consignado aqui que nos próximos 2 anos também eu vou avocar esse precedente criado hoje
por essa comissão. Deputado Bruno, na condição de presidente desta comissão, não fiz cumprir o regimento, porque o correto seria Vossa Excelência apresentar um requerimento para ser aprovado nesta comissão e ser transformado num requerimento da Comissão de Finanças, a ser encaminhado ao secretário. Vossa Excelência apresentou a minuta de um ofício. Os senhores deputados não conhecem a matéria. Eu também não conheço, mas não votei. Mas os deputados, por maioria, decidiram optar por visto em gabinete para conhecer a matéria. E, se concordarem, vote-se na semana que vem com redação própria da Comissão de Finanças, se assim for aprovado. Tranquilo, senhor presidente. Foi muito mais uma questão de gentileza trazer essa comissão. Eu posso fazer um requerimento por conta própria também. Apenas quis trazer esse assunto que me pareceu de interesse dos deputados. E, com certeza, está totalmente no direito de pedir vistas. Eu apenas estou falando que é a primeira vez que eu vejo isso acontecendo. Apenas isso. E não, eu lembrarei disso. É a primeira vez que acontece, deputado Bruno, até porque foi a primeira vez que foi apreciado um ofício dessa natureza na comissão. Então, não houve precedente, foi o primeiro. Mas, senhor deputado, deputado Silvio Dreve, que tem um projeto extra-pauta, é isso, deputado Silvio? Qual o número do projeto? Sim, senhor presidente. Qual o número? O número é a ementa e o autor. O projeto de lei é o número 35/2021, que dispõe sobre a compra e a logística para aplicação de vacina no combate à Covid-19 no Estado de Santa Catarina, que é da autoria do eminente deputado Neudi Sareta. E, como se trata de uma matéria que está em evidência por conta da pandemia e do próprio Covid, se assim Vossa Excelência e os demais pares permitirem, eu faço o relatório no dia de hoje, porque é um projeto que não traz, vamos dizer assim, impacto financeiro para o governo do Estado, apenas ele está regulamentando, ou seja, fazendo aquilo que está em evidência nesse momento por conta da Covid. Senhoras deputadas, senhores deputados, deputado Silvio deseja fazer um relatório de voto de um projeto de lei do autor e deputado Neudi Sareta, extra pauta. Há a concordância das senhoras e senhores deputados? Havendo concordância... Presidente, se lembre... eu não sei se foi pelo áudio ou foi muito breve a explicação do que se trata realmente o projeto. Deputado Silvio, por gentileza, a ementa do projeto, o número do projeto e o autor da matéria. Perfeito. O projeto dispõe sobre a compra e a logística para aplicação de vacinas no combate ao Covid-19 em Santa Catarina. Artigo 1º. Na compra de vacinas para o combate à Covid-19, o Estado de Santa Catarina priorizará aquelas certificadas pela Anvisa. Artigo 2º. Poderá o Estado de Santa Catarina comprar diretamente vacinas para o combate à Covid-19 com taxa global de eficiência recomendada pela Organização Mundial da Saúde, a OMS, e pela Anvisa, de ao menos 50%. Artigo 3º. O Governo do Estado poderá firmar convênios com iniciativa privada para operacionalizar a logística de vacinação dos trabalhadores de empresas catarinenses. Artigo 4º. O Estado de Santa Catarina poderá adiantar o calendário de imunizações desde que comprovada a vacinação da prioridade anterior. Artigo 5º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Eu não fiz a leitura do voto, mas se vossa... Deputado Sargento Lima, o deputado Silvio fez a leitura do projeto de lei. Havendo concordância, vamos ao voto do... Eu não concordei? Deputado? Eu, Bruno Souza, não concordei? Sim, se vossa excelência não concordou, eu perguntei, mas ninguém se... Vossa excelência se manifestou depois de eu ter falado, mas não tem problema. Vossa excelência está com a palavra, por gentileza. Não, imagina, um tema dessa importância, eu não conheço a matéria, eu vou agora usar todos os argumentos que foram usados na deliberação imediatamente anterior. Eu não conheço a matéria, eu quero estudar a matéria. Se para um ofício nós precisamos de vista, imagina para um projeto de lei. Então, eu não posso dar a concordância. E se essa comissão é coerente, também não vai... Não tenho a menor dúvida, deputado Bruno. O recado não serve para ninguém, deputado Bruno, por gentileza. Não, eu sei. Por gentileza, deputado.
Estou apenas usando mesmo... Vossa Excelência tem a prerrogativa de não aceitar. Tá, eu já não aceitar. Aceitar pistas já. Agora, não critique decisão anterior da maioria da comissão, por gentileza. Perfeito. Deputado Bruno, deputado Silvio, deputado Bruno não concorda. Seu pauta para a semana que vem, por gentileza. Sinceramente, lamento a atitude do deputado Bruno, que eu admiro o seu trabalho que tem feito, mas, de fato, não, uma coisa não tem a ver com a outra. O fato do ofício foi uma coisa nova, e todos nós da comissão não conhecíamos o teor, e nem do bloco X. Portanto, esse projeto de lei do deputado Sareta é um projeto que ele só contribui com a situação que nós estamos convivendo no momento, que é a pandemia através do Covid-19. Eu posso lamentar, mas entendo, Vossa Excelência, que ele tem todo o direito de pedir vistas e peço desculpa aos demais colegas deputados, bem como ao autor, o deputado Nildir Sareta, que não podemos dar a deliberação no dia de hoje. Deputado Silvio, deputado Bruno não pediu vista. Deputado Bruno não concorda com a inclusão extra pauta do seu relatório e voto. Mais lamentável ainda. Mais lamentável. Presidente, ainda. Deputado Sargento Lima, com a palavra. Até só para explicar ali, mas na verdade, se fosse colocado a gente tem que fazer justiça, se fosse colocado em votação ele hoje ali, eu também iria pedir vistas em relação a esse regimental. Regimental. Tendo em vista que ele tem confronto com o Plano Nacional de Vacinação. Então, ele teria mesmo que ser apreciado mais um tempo, e com certeza essa semana ela vai servir para que a gente possa ter um maior entendimento dele ali, apesar da máxima boa vontade do deputado Nildir Sareta, deputado Silvio Dreve. Senhores deputados, para finalizar a discussão, vou ouvir os deputados primeiro, depois eu vou fazer a finalização da reunião. Deputada Luciana Carminati. Não, eu quero apenas relembrar aqui os deputados que no ano passado nós tivemos uma votação que foi bastante complexa, polêmica, que foi tornar a educação serviço essencial e foi extrapauta. E extrapauta para o plenário, inclusive. E nós votamos, então é uma prerrogativa a inclusão do extrapauta e eu defendo que pela urgência que nós temos sobre o tema... Eu, inclusive, estou no movimento nacional pela vacinação já. É um desespero, está todo mundo correndo atrás. A FECAM está protocolando uma ação aí via Sputnik para 3 milhões e 600, atingindo duas doses, o que seria 1 milhão e 800 mil catarinenses. 242 municípios já assinaram, porque já que a gente não tem uma ação mais célere, mais rápida e o Covid crescendo e nós discutindo setor fecha, setor abre, a questão central é vacina. E tudo que a gente puder fazer para ter vacina e rápida, nós temos que fazer. Acho que essa é a questão central. E aí, me perdoe, mas não há regimento, não há nada que seja mais importante nesse momento do que a gente garantir a vacina para os catarinenses. E é isso que a gente deveria fazer, agir, somar esforços, e esse tema ele está sendo pautado todos os dias. Não é uma matéria nova, não é um assunto novo. Então, eu quero pedir a compreensão, dado a gravidade e a necessidade que nós temos de avançar em relação a isso. Senhores deputados, mais algum deputado deseja fazer uso da palavra? Deputado, presidente. Deputado Bruno, com a palavra. Sinceramente, eu, independente de qualquer coisa, eu pediria vista a esse projeto, porque existe um plano nacional de imunização, existe já uma lei nacional que permite a compra também, porque está sendo discutido sobre a compra pela iniciativa privada, tudo isso já está sendo discutido na minha, pelo que eu li, pelo que eu ouvi do projeto, que eu não pude ler, não traz nenhuma inovação. Mas, se for para atender aos anseios dos deputados, eu me contento com o pedido de vistas. Deputado Bruno, já está decidido, ficou para a semana que vem. Ok, é com vocês.
Senhores deputados, não havendo mais nada a deliberar, dou por encerrada a presente reunião. Muito obrigado e dou um bom dia para todas as senhoras deputadas e senhores deputados. Muito obrigado.